casa abandonada da minha avó por todo, né, papai? É, onde a gente tá aqui, ó. Vamos gravar pros amiguinhos ver. A igreja. Aí, amiguinhos, ó. Né, filho? É muito assombrado, não? O que você acha? Vamos mostrar pros amiguinhos lá? Aí, ó. Filho, fica perto do pai. Tudo abandonado, gente, ó. Você tá com medo, filho? Quietinho. Ai, que medo. Tá sendo esse barulho, filho? Aí, amiguinhas. Essa aqui antigamente era uma escolinha. Minha mãe estudou aqui. Entramos, amiguinhas. Ai, tô com medo. Muito pouco. Bastante. Credo, cara. Fala baixo. Olha. Filho. Olha o quadro. Meu Deus do céu. Tá escutando, filho? Seu louco. Alguém te puxou? Não. Ninguém te puxou? Você quer com a perna lá dentro, meu amor. Não, mas ele possui ouvir. Ninguém puxou você, você viu? Ouvir? Tá, papai. Quieto. Ah, meu chinelo. A Nini puxou meu chinelo. Pega o teu, meu amor. A Nini puxou meu chinelo. Ai. Oxi. Meu Deus do céu. Uma cama aqui, ó. Uma cama, filho, uma pia. Nossa. Olha o teto, filho. Olha pra cima, olha pra cima. Candeia. Teia. De aranha, né, filho? Olha de banheiro. Filho, quieto. Tá escutando? Eu passei molhado. Vambora, filho. Vamos ver o café que ele pegou esses aqui. Você escutou, filho? Corre, filho. Corre, meu amor. Corre, filho. Você escutou, filho? Vem, vem, vem. Ajuda. Que sai foi aquilo, filho? Não sei. Vambora, filho. Vamos ou não? Amiguinhos. Saímos lá de dentro agora. Olha ela ali, ó. Muita teia de aranha. Muito sujo. O Benjamin caiu com o pé lá dentro do buraco. Entrou em desespero. Ainda bem que ele conseguiu tirar o pé. O carro tá lá em cima. Vamos voltar lá agora. Vamos ver se dá pra ver o carro daqui. Dá pra ver uma beiradinha. Ainda bem que nada veio seguindo a gente. Mas ó, conseguimos. Não, O lugar, amiguinhos, o lugar é muito feio, amiguinhos, ó. Olha aí. Daí ali tem o banheiro. É terrível. Imagine de noite, amiguinhos. Filho, de noite o pai não vem. Não veio de noite, filho. Nem adianta. Vamos pegar o carro e vamos embora. Não vai aparecer bicho de noite também? Você vai ver. Amiguinhos, o vídeo vai ficando por aqui, beleza? Se você gostou, deixa o like. Se chegou até aqui, se inscreva no canal.
Né, filho? E fui! Aê!